around on my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hood we go through, all the gangsters around. Galera, canal Clandestino Channel, novelita pra macho e macha. Macho é macha. Acabei de fazer um descarrego aqui agora. Agora vamos aqui pertinho aqui, né? Bem aqui do lado. Vou filmar até lá pra vocês, porque a estrada é massa. Eu também tô fazendo aí um armazenando material, porque eu vou ficar uns dias aí sem trabalhar. E aí já vou deixar aí os capítulos já gravados pra vocês. Porque nós é nós, parceiro é parceiro, filha da puta é filha da puta. Inscrito Clandestino Channel merece novela todo dia. Pra você que eu já sei que você já tá com a mão no teclado aí já pra escrever, mas olha a câmera na cabeça, não sei o que, isso aqui lá. Eu já gravei vindo de lá pra cá, chegando aqui, né, nesse descarrego aqui. Então pode ficar tranquilo, pode ficar com o bumbum friozinho, que já tá gravado também. E aqui perto é onde eu vou carregar, né, dá 3 milhas só, né. É colado, colado. Trouxemos aquele ferro básico, né? Duas entregas hoje, agora vamos fazer uma coleta. E vamos pro rumo lá da nossa empresa, né? O trampinho tá sendo um dia fora, um dia em casa. Um dia fora, um dia em casa. Nada apertado, hein? Aldermaston, nome da cidade. Clandestino levando as maravilhas da Inglaterra pra você na telinha do seu celular ou do seu computador. Turismo grátis. É a galera conhecendo a terra da tia Beth. Quem segue o canal Clandestino Chan conhece a Inglaterra melhor do que a rainha. Eu tenho certeza que nessas quebradas aqui a rainha nunca passou. Se for pra entrar, tia Beth, a senhora já foi nessa cidadezinha assim? Ela fala assim, não, meu filho, eu tenho 300 anos, mas não deu pra aquelas quebradas lá, não. Eu sei que eu tenho 300 anos de vida, mas eu não fui pra essas bandas aí, não. Conheço, não. Certeza. Que a vidinha dela é só ali dentro daquele palácio ali, né? Pensa numa vida sem graça. Ah, loura tá que mete a boca no negócio ali, né? Tá que mete a boca no Itu, né? Ó, uma obra aqui, ó. Pelo menos já sei. Se acontecer de vir aqui, a gente já sabe. Já fizemos mais da metade da estrada já, né? Agora tá perto.
córregozinho ali. Hoje o sol não foi digno de aparecer não. Vou lá pra cima lá. E dos quase 30 graus que tava ontem, né? 26, 27, 28. Chegou até 28, né? Hoje tá 12. É foda ou não é foda? De quase 30 pra 12, é metade, né? Aí não tem periquito que aguenta, né? Muita variação de temperatura. Devagar ali que a luzinha já piscou pra mim ali já, ó. 30 milhas. Levanta o pé. Slow down. Olha aí, laguinho legal aí, ó. Lago não, um riozinho, né? Um córrego. Ou um brejo. Pontezinha móvel. Aqueles barquinhos que parece não, os barquinhos em casa, né? O pessoal mora dentro deles, né? Encosta lá no poste meu, lá atrás, lá o retrovisor dele. Olha aí que beleza. Uma entrega, o carregamento vai ser aqui, ó. Virou à esquerda. Uma aceleradinha básica. Alguns metros adiante. Vamos virar à direita. Olha que massa. Chegamos. Símbolozinho da empresa ali é um cara de 4. Vocês vão ver, só voltar um pouquinho o vídeo e vocês vão ver lá. É um caboclinho de 4 pegando sabonete no chão. E ali já tem 3 na minha frente. Hello, my friend. How are you doing? Good, good. Good, good? Yeah. Only good. Good. Only good. Busy, busy. Busy? Nah, today is okay. 3 lorries. What time is it? 11:18. There you go. Thank you very much. Tem só 2 aí na minha frente, ó. Aí, beleza. Mas os que deve estar carregando lá, né? Vamos
parar aqui lá pegar o papel pra carregar. Chamaram a gente. Vamos lá agora carregar, ó. Telha Marley Eternit. Esse daí da frente aqui vai me carregar. Desse colega aqui. Opa! É, agora sim. Agora a gente pode andar. Carregado, amarrado. Tudo nos conformes. Agora é só pedalar. Thank you. E aqui vem uma média aí de 40, 50 caminhões por dia, né? Parou ali onde não podia. Cadê esse outro que vai virar aí agora? Olha lá. Tá é doido. Isso aí o cara tem que pegar as curvas bem devagarzinho, né? Aí joga as pilhas de pallet tudo no chão.
chegar daqui até lá. É, a média de 2 horas de viagem. 1 hora e meia, 2 horas, dependendo do trânsito. Às 2 horas da tarde a gente tá lá, faz uma meia horinha de pausa, aí só ir pra casa. Concluímos o dia. Concluindo o dia, eu vou concluindo o vídeo. Curtiu, já sabe, já deixa seu like, compartilha aí com a galera de vocês. Beijo na bunda, até a próxima. Vamos lá.